O cagaço que o Bruno levou. Vai buscar a lenha lá. Juma cortou lá. Esse lobisomem, né? E vai sair mais amanhã de dia, eu acho. Olha só o detalhezinho. Maravilha que ficou. Olha como foi no chão também um carreteiro, olha só. Esse lobisomem aqui. Todo jeito não passa, né, velho? Vamos tacar no fogo, né, mano? Ai, ali, ó, chaleira velha de guerra aí. Acharam o maricá cortadinho, né? Ah. Tem maricá, é lenha boa, mas é maioninheira de espinho. Olha aí, a caipira do sul. É que tem uma isca artificial, ó. Como é que tá ficando, viu? Tá ficando bom, né? Lá embaixo passou o rio. Viu? E a sapaiada que se instalou nessa ilha aqui, hein, Vilmar? Até os sapos já estão enjoados da água já, né, meu? Ah. Nós é jeca, mas é joia e sem luxo nenhum. É o caipira do sul. Sou um simples operário que trabalha todo dia, sonhando com um bom futuro, sempre honrei a família. Sou casado há muitos anos, tive apenas uma filha. Cada ano que passava, via como ela crescia. Orgulhoso por ser pai, tinha ciúmes demais, não descuidava jamais, até mais do que devia. Quando ela já estava moça, em plena flor da idade, se apaixonou por um moço pra minha infelicidade. Juraram amor eterno contra a minha vontade. Meu ciúme possessivo foi minha perversidade. Não dei meu consentimento, nem pensei no sofrimento que eu causei no momento, negando amor de verdade. Mesmo sem eu permitir, resolveram se casar. Magoado então decidi que não ia perdoar. Com ódio eu resolvi para sempre me afastar, mas um grave acidente fez minha vida mudar. De carro um dia eu bati e muito sangue perdi. A morte de perto eu vi, no hospital fui acordar. Quando abri os meus olhos, com aparelhos respirando, olhei pro lado e vi meu genro sangue doando. Disse assim: eu te perdoo, não estou te condenando por ter rejeitado o amor que o fruto está te dando. Seu sangue é o mesmo que o meu, o amor de sua filha e eu. Sua neta tempos nasceu, meu avô está perguntando. Todo mundo erra um dia, nem sempre temos razão. O orgulho foi quebrado, já faz parte do passado. Restou somente a lição. Ao meu amigo pescador e pescadora, para você que está procurando algo saudável para fazer na beira do rio, meus amigos, a opção está aí, ó, Make Massas, ó. Tem massa, tem tortéis, tem lasanha, tem buchinho, tem feijoada,
Tem pizza, várias opções, meus amigos. O mais importante, produto natural, o único conservante é o congelamento. Precisando é só chamar aí, meus companheiros. A Serra Gaúcha aí, Rio Grande do Sul, Caxias do Sul. E no próximo episódio, meus amigos, na parte 2 desse acampamento, vamos estar fazendo aquela massinha esperta da Make Massas. Acompanhe nós e vamos embora. E para aqueles amigos que moram em Sinop, Mato Grosso e região, que procuram combustível de qualidade para ir pescar, é no posto Jacarandás, do nosso amigo Jair Furiama. Combustível de qualidade Shell é no posto Jacarandá. E olha aí, meus companheiros da faca do Caipira do Sul, já estamos mostrando mais um belo trabalho da cutelaria Royal Horse. Você quer comprar uma faca, pescador e pescadora? Para limpar o bitelo, para passar no óleo, é só ligar para a cutelaria Royal Horse. Tudo bom, meus amigos e minhas amigas? Certinho? Como é que vai vocês aí, meus companheiros? É, né, Vilma? Depois de ficar uns dias parado aí, né? Bastante dia parado sem pescar, né? É. Mas olha só, muita enchente ainda nos campos, né? Muito enchente nos campos, né? Foi. Mas mesmo assim, água, é aí que nós... muita água, meus amigos. Mesmo assim resolvemos vir fazer vídeo pra vocês aí, né? Muita gente perdeu suas coisas aí no sul, né? A gente tá bem triste, perderam seus familiares aí, né? A gente fica comovido com a situação dessa, mas Deus sabe o que faz, né, meus amigos, né? Bola pra frente aí, né? Deus ajude aqueles que perderam tudo a recuperar novamente, né? É. Com a ajuda do próximo aí, como a gente sempre diz, né, meus amigos? E vamos embora, vamos ficar 4 dias na enchente, né? É, uns 4 dias. 4 dias. Não deu tempo muito de mostrar as coisas pra vocês fazerem, meus companheiros, porque a gente vai ter que buscar lenha, já são quase 5 da tarde, já tá quase escuro. E tá prometendo chuva o tempo, como vocês podem ver. Mas a mesma lona, botei umas coisas pra baixo aqui. E vamos estar buscando lenha aí no trilho aqui, ó. Nós estamos em cima de uma taipa acampada aqui. Não tem, é só água em roda da gente aí, ó. Vamos mostrar pra vocês. Acompanhe nós, meus companheiros. Já já a gente tá voltando. Se nós pegar algum peixe de noite, a gente mostra pra vocês. Se não, vamos pescar só amanhã. Vamos fazer umas boias de noite, né, viu? É. E vamos embora. Esse lobisomem já tá comendo aí, meus companheiros. Ali, ó, o Vilma. O Vilma já tá ali puxando o caíca, tirando a água de dentro dele, pegando mais uns litros de água que ficou ali dentro. E olha como eu falei, meus filhos. Olha aí, ó. Aqui é um dique onde a gente tá. Olha lá no outro lado aí, ó. Só água. Acompanha nós aqui vocês. Tá uma bagunça ainda aqui, não deu tempo da gente arrumar, né? A gente se atrasou lá. Lá tá o lobisomem. A gente se atrasou. O motorzinho quis dar uma reinada no carburadorzinho dele. Assim, pronto, teve que mexer, né? Olha só, como eu falei, ó. Olha aí. Água por tudo, por tudo, por tudo. É grande ou não é grande a enchente, meu filho? Hein? Olha pra nós aí. E vamos embora, vamos lá buscar uma lenha com o Simprão que o Vilmar lá. Com os 2 lobisomens, ó. Olha lá, e vem o lobisomem. Lobisomem. É água, né, Vilma? Dia bom, né? Olha só, meus amigos e minhas amigas. E tá pra chuva o tempo ainda. Olha o marzão de água que em roda aí toda. Tudo em roda água aí, ó. E aí, que loucura. Mas vamos lá naquele diquezinho lá buscar lenha, ó. O único local que tem fora sem água é ali, ó. E lá tá o acampamento nosso lá. É, meu Simprão, até nós começar a pescar vai dar trabalho, né? Tem que pegar lenha ainda. Tivemos que achar um local seco pra nós acampar, né? Tá feio, tá feio. Muita água, né? Muita água, cercado de água, mas ainda bem que a gente achou um lugar. E vamos catar lenha. E vem o Vilmo com mais um punhado lá, ainda bem que aqui nesse barrancão tem cortado, né, velho? Tem. Os rapazes aí vieram, fizeram uma limpeza aí nos barrancos, deixaram o maricá cortadinho, né, velho? Ah. Vamos lá, vamos pegar. Vamos dar os bois de noite agora. É, que tem maricá, é lenha boa, mas é uma ninheira de espinho. Nunca vi tanto espinho também pra furar a mão. E aí, Vilma, como é que tá a lenha aí? Como é que tá de lenha aí? Aham, eu vou vir de barco aí depois, hein? Acompanhe nós, meu Simprão. Ó, o Vilma já cortou mais uns de facão ali, ó. Sim, sim, vou estar fazendo a volta, né? A gente passa a serra nela aí, viu? Ah. E vamos embora, meus companheiros. Vamos embora, vamos lá levar pro barco lá. Essa lenha aqui. Olha só o aguão, como vocês podem ver aí. Coisa mais triste esse enchentão que deu aí no sul, hein? Só tragédia, meus amigos. Só tragédia mesmo aí, né? Até agora há pouco nós vimos uma criação morta ali embaixo, ó, pra baixo do barco ali. Não deu pra filmar pra vocês, o Simprão passou reto com o barco.
Fazendo a volta lá, buscar a lenha lá. Vilma cortou lá. Tá aí, pegamos a lenha já, né, viu? Peguemos. O João tá suado, tá cortando com o facão, ó. Olha aí, ó. Olha um monte de lenha que deu aí, meus companheiros. Tem mais um pauzinho aqui. Aonde, viu? Olha aí, ó. Viu umas embrenhando na mata aí. É, não é fácil, a lida não para, meus companheiros. Olha só, mas tá bom. Pra hoje tá bom de lenha já, ó. Tô armando a barraca agora lá. Terminando de ajeitar o resto das tralhas. Olha aí pra vocês verem mais uma vez, ó. Vou passar bem devagarzinho pra vocês verem o tamanho da água que tem aí no campo. Isso aqui tudo é seco, ó. Não tem nada de água nesse campo aqui, ó. É tudo da enchente, ó. O rio passa lá embaixo, vou mostrar pra vocês, eu vou apontar com o dedo, ó. Lá embaixo passa o rio, ó. Ó, rosteando aquele mato lá atrás, matinho lá. E o Vilma tá ali, ó. Pegando os gravetos pra tacar-lhe fogo, né, Vilma? Pra nós fazer um mate agora. Então vamos embora, meus companheiros. Vamos lá, vamos terminar de armar. Pode ser aí, Vilma. Terminar de armar essa barraca aqui que tá anoitecendo. Nem vai dar tempo de pescar hoje, eu acho. Taca-lhe fogo aí, Vilma. Taca-lhe fogo. Isso. Olha. O cagaço que o Vilma levou. Olha aí, meu cifrão. O Vilma levou um cagaço aí, ó. Mas que barbaridade aí. Ah, mas beleza. Mas eita fogueira, né? Agora tá o jeito que a gente gosta, né, meu? É. O que vamos fazer agora? Fazer um mate, né, meu? Chimarrão, né? Ok. Vamos tentar pegar uns bitel depois, né, meu? Armar umas linhas ali, né? Vamos. Tá armada a barraca, o fogo tá feito. Agora vamos dar descansada agora, meu senhor. Foi cansativo. Subir o rio, pegar a lenha, armar acampamento. E daqui a um pouco vamos tentar pegar uns bitel. É, mas custou pegar a fogueira, né, viu? Tudo molhado também, né? Ah, mas tá pegando. É, a lenha tudo úmida. Imagina, debaixo d'água uns quantos dias, né, viu? Uhum. Vamos fazer o mate então, meu senhor? Vamos tacar nossa chaleirinha velha de guerra no fogo? Agora pega fogo num pedaço de borracha aqui. É, e vamos embora, né, viu? Aí, ó. Ajeitando as bagunças ainda, porque tá feio. Muita coisa pra arrumar, né, viu? É. Vamos ficar 4 dias pescando, né, meus amigos? Então, muita coisa a gente trouxe. Até arrumar tudo. Aí vamos embora. Aí nossa chaleirinha velha de guerra aí. Pegou todas as lampinhas. Peguei. Tacar no fogo. E vai em cima da madeira mesmo, sem uma gradezinha, né, Vilmar? Não. Mas vai-se embora. Vamos estar instalando a nossa luz agora aí. Esquecemos da. É, esquecemos na grade, meu senhor. Mas a gente bota em cima da lenha mesmo e olha, como eu falei pra vocês mais uma vez, é um mar d'água, hein, Vilma? É um marzão da. Falei pro Simprão aí que, ó. Pra acampar o único local mesmo aí, ó. É só aqui, ó. E ó, o fogo tá minguado aí, ó. Tá custando a pegar. A lenha é muito molhada, né? Bom, aí pra trás é só água, olha pra vocês aí lá no campo, olha aí. Aí, ó. Atrás é casa que tem lá nos interior, lá. Passa no interior lá. Rural. A água é bem perto lá, né, Vilma? Aí, e o fogo velho aí, ó. E bombou agora, ó. Ai, Deus, viu a chaleira velha de guerra aí, ó. O mar vai acender um pito agora aí. Os lobisomens estão alinhados hoje aí, né? Foi alinhado. O que é aquilo lá pendurado, Vilma? O que é aquilo lá pendurado? Simprão Meio que molhou. caiu com os pés dentro d'água ali, meus companheiros. E ficou tudo molhado meio. E foi para o varal ali, o varal improvisado ali. No meio do rio aqui, com essa fumaça, esse fogo aqui vai ficar bem cheirosa, né? E começou o vento agora, né, Vilma? Começou. É, meu Simbrão, aqui onde a gente tá acampado, num lugar alto, né? É descampado, não tem nada de árvore, né? Nada. Ó, como você pode ver, é um descampadão.
Pega vento do lado que vem do litoral, da parte do litoral gaúcho aí, né? O Osório é um lugar que venta muito, então a parte parece que pega de Osório, vem tudo pra cá o vento, né, velho? Nessa banda aqui, né? Vamos tomar um mate então, meus. Vamos tomar um mate aí. Daqui a pouco nós estamos preparando uma boia aí. Vamos ver se pegamos os vitelos depois. Mas é mais certo amanhã, né, meu? Mais certo amanhã. E a gente vai pegar uns vitelos pra vocês, meus. E vamos embora. Tava bom o nosso mate, meus companheiros. Mas vamos partir pra boia agora, que nós estamos com fome, né, Vilma? Estamos com fome. O Gilmar já armou um mulinete, uma linha de pera ali com isca de lambaria, até uma rã. Pegou uma rãzinha e fez de isca, né, Vilma? Fez de isca. Hoje, meus amigos, o negócio vai ser rápido com nós aqui, ó. Vamos estar fazendo uma linguicinha, um salchichão aí, ó. Um arroz. Já eu tô mostrando detalhes, os temperos que o Simprão trouxe aí, ó. E o boi tá só por um salchichão também, um carreteiro, olha só. Esse lobisomem aqui. Já ganhou ração ali. Já ganhou bastante ração e tá com fome aí, né, viu? Que coisa séria, hein? E esse lobisomem, saco sem fundo, né? E vamos embora, meus companheiros. Vamos preparar aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, no detalhezinho, os temperinhos que nós temos, né? Tá cortando o salchichão. E vão estar fazendo uma panela de ferro ainda, né, viu? Vamos. Esse boys, hein? Olha só, meu filho. A panela de ferro, hein? Isso é uma banha de porco, é bem mais saudável, né, viu? Que o óleo, né? Se o Bruno andou comprando aí uma banha de porco aí, ó. Banha de porco é a melhor opção que tem pra te fazer comida, fazer uma feijoada, botar a banha na feijoada pra temperar, uma carne, né? Tu vai fritar, tudo com a banha de porco é mais saudável, mas... E olha só o detalhezinho, temperinho que o Simprão trouxe aí, ó. Olha só a baciada que o Gilmar e o Simprão trouxe aí, ó. Tem tomate, tem cebola, tem pimentão, tem alho, né, Vilma? Tempero que não falta aí, né? Tem bastante. Tem bastante, ó. E vamos estar fazendo uma costela. Vamos engraxar o bigode amanhã, eu acho, viu? Tá catando uma lenha no mato aí, Simprão. Amanhã a gente tem mais tempo, a gente vai ficar 4 dias, né? Como vocês veem, o rancho que a gente fez aqui, ó. Fome a gente não passa, né, Vilma? Não. Temos café, trouxemos ovo pra fritar de manhã cedo. Temos torresmo aí, ó, pra comer. E vamos encher a barriga, né, boy? E esse lobisomem nem pisca ali, ó. E vamos estar fazendo um carreteiro agora de salchichão aí nessa panela de ferro, né, boys? Não fica nem brabo, hein? Esse Boris. Olha só, meu companheiro, tá picadinho aí. Vamos tacar ele no fogo, né, Vilmar? Vamos. Não tudo se agrade, meu Simbrão. Mas vai em cima da lenha mesmo, aqui, ó, bem ajeitadinha. Deixemos criar a brasa, ó. Só taquemos água aqui agora. Deu uma revirada aqui. Tá pronto o nosso estaleiro, ó. Para nós cozinhar aqui, ó. Vamos estar adicionando os temperos. Vamos estar picando pimentão, tomate, alho, cebola. E vamos tacar no fogo, fazer um arroz aí com linguiça para nós, salchichão aí. E o boy está no bico, ó. Amanhã a gente pesca, né, viu? Amanhã sim. Tá baixando, amanhã vai estar melhor, vai estar mais baixo, né? Atiremos linha na água, não deu nada por enquanto, né, viu? Não deu nada. Tá meio ruim. Mas enquanto isso, o peixe é o de menos, companheiros. O importante é nós estar contemplando essa boia e essa linda natureza na companhia de vocês. E vamos embora, lobisomem. Agora eu vou lavar a mão, quando encostei a mão aqui, né? Não, e a sapaiada que se instalou nessa ilha aqui, hein, Vilmar? Meu Deus do céu, vocês podem escutar no áudio, meu senhor, né? Quantia de sapo que tem rã aí, né? Gritando, né? Pedro! E vamos picar esses temperos aqui com o Simprão agora. Não tá tão organizado o acampamento hoje, né, Vilmar? Porque a gente não teve muito tempo de ajeitar. Chegamos tarde já, né, meu senhor? Amanhã nós vamos ajeitar bem. Amanhã nós vamos adiantar melhor, meus companheiros, né? Que a gente se atrapalhou aí no motorzinho, ele não queria pegar, né? Na hora de nós subir, tava dando excesso de gasolina, tava vazando gasolina pelo carburador, o Simprão teve que desmanchar ele, né, Vilmar? Até que conseguiu. Mas foi uma briga, meus companheiros, né? Graças a Deus deu tudo certo e a gente tá aí agora. A
Deu tempo de a gente se instalar aí, armar o acampamento, catar a lenha, tomar um mate aí, né? Botar umas linhazinhas na água e vamos fazer uma boia agora, hein? A gente vai ficar 2, 3 dias, então vai dar tempo de a gente pescar, né? Vamos fazer o vídeo em várias partes, eu acho umas 2, 3 partes, né, meu? É. E vamos embora. Já tá o tempero ali dentro, ó. Vamos botar um tomate, cebola, pimentão, alho aí. Já tá ali dentro, ali. Um arrozinho da hora ali. É, tempero na comida não pode faltar, né, Vilmar? Ah, não. Um carreteirão, no arroz com carne, com qualquer coisa, tem que ter tempero, né? E eu vou estar mostrando uma faca para vocês agora. Essa aqui o Simbrão tá usando para cortar tomate, cebola, e é só para isso, entendeu? Agora, uma faca dessas aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês, meus companheiros. Olha só, a novidade aqui, ó, faca do Caipira do Sul, ele aí, ó, que maravilha, eu vou estar mostrando para vocês de perto aqui, ó. Olha aí, ó. Olha só o detalhezinho, meus companheiros, ó. Da cutelaria Royal Horse, ó. Quem querer entrar em contato com os amigos aí, ó. E o Simbrão tá afim até de fazer uma rifa um dia. Pra quem querer tá participando aí, ó. O Simbrão vai sortear uma faca do Caipira do Sul. Vou tá mandando fazer uma faca assim, ó. O que vocês acham, meus companheiros, ó. E quem querer fazer uma faca pra vocês também, meu Simbrão, ó, é só ligar pra cutelaria Royal Horse, ó. Tem vários modelos, como vocês vejam nos vídeos do Simbrão aí. Volte e meia, o Simbrão tá mostrando a faca aí, ó. Cada modelo mais bonito que o outro, né? Olha aí, ó. Essa aqui, ó. Inox, ó. Ele fez pro amigo aqui, ó. Pro Simbrão, ó. O Caipira no Sul, ó. Chega a reluzir, ó. Contra a luz, ó. Olha aí, ó. Caipira do Sul. E aqui tem uma isca artificial, ó. O detalhezinho, ó. Acompanha com a bainha aí, ó. Olha só. Coisa mais linda, ó. Se vocês querem botar o nome de vocês, ó. Só ligar pros amigos lá. Da cutelaria Royal Horse, ó. E vamos embora. Vamos terminar de ficar aquele tempero ali, ó. Eu achei muito lindo, meus. Eu achei muito lindo, hein? O que vocês acharam a faca personalizada? Amanhã de dia eu vou estar mostrando melhor ela pra vocês aí, tá, meus? Tá botando um alho aqui agora. Metade um pimentão e tá feito. Nós vamos fazer uma costela. Vamos estrear aquela faca na costela bem gorda, né, viu? E tá virando peixe, né, viu? Tá. O Gilmar tá olhando ali pra baixo, ali, viu? Tá virando uns peixes ali. Só que na linha não quiseram vir ainda, né? Vamos embora, com pouco eles vêm. Eita, fogo velho, olha só, meu Simbrão. E tá fritando nossa linguinha, nosso salchichão aí, ó. Como é que tá ficando, viu? Ficando bom. Tá ficando bom, né? Fritinho. Bem fritinho, né? E é o boss ali onde tá sentado, bem na frente do Vilma, deitado em cima das botinas, né, Vilma? Não dá nem lugar pra gente caminhar. Olha só. Vou conta minhas botas. Esse boss é uma figura, né, Vilma? Olha aí, ó. Tá fritinho o salchão, meus companheiros. Então vamos botar o nosso tempero, então. Vamos pegar o nosso tempero e vamos colocar, meus companheiros. Será que vai prestar nosso carreteiro ali, ó, nosso arroz com salchichão? Eita, meu Simbrão. E não é só nós estamos enlinhados aqui, não. Nesse dique aqui, ó. Olha quem tá com nós. Até o sapo, né, Vilma? É, tá. O sapo Até os sapos estão enlinhados na enchente aqui, ó. Com nós aqui de companhia, né, Vilma? É. A única parte que eles podem escapar é tudo disso. Os sapos escaparam da enchente e nós também, ó. Estamos fazendo companhia com eles, meu Simbrão. E vamos largar o tempero aqui. Mas pra te ver, até os bichos que são da água estão refugando a água já de tanto que choveu, né, Vilma? Até os sapos já estão enjoados da água já, né, Vilma? Ah, Tá louco, meu Deus. Não é, meu Simbrão. Foi água mesmo, né? Olha de brincadeira. Foi horrível. Muita chuva, né? Foi demais dessa vez. É um dia seca. Quando vem seca, né? Vem seca, estamos precisando de chuva. Aí tá, terminou a seca, vem a chuva, mas daí vem demais daí, né? É desproporcional. Quando tem a seca, que é pra vir a chuva, não vem, né, Vilma? Aí quando vem arrasando tudo, né, meu Simbrão? Vem dando essas tragédias como tá tendo aí, né? Os coitados dos amigos perdendo tudo aí, né? E até a vida perdendo, como eu falei no começo do vídeo, né? É triste, né? Mas tem que fazer o quê? Como Deus quer, né? Tem que ser como Deus quer, não como a gente quer, né, meus amigos? E vamos embora. E esse carreteiro vai ficar bem bom, né, Vilma? vai.
É, e ficou pronto nosso carreteiro, sabe? Ficou bom, viu? Ah, isso ficou. Vamos abrir pro Simbrão ver aqui então. Olha só, meus companheiros, meus amigos e minhas amigas. Eita, nós! Olha só o detalhezinho de pertinho, ó. Cheiro verde aí, ó. Com a linguicinha, o salsichão aí, ó. Bem temperado. Será que vai prestar, viu? Ah, sim. Nem o Boris vai comer, né? Não, o Boris vai comer sim. Vai, sim. Não vai sobrar, Boris? Boris. Esse lobisomem, né? Ele tá Vamos. com frio. E vamos bater boi, né, Boris? Aham. Vamos revistar as linhas, viu? Depois vamos jantar, né? Vamos dar uma revistadinha nas linhas com nós, meus companheiros. Se tiver peixe, a gente tá mostrando. Se não tiver, vamos bater boi. Pescar mesmo vai ser amanhã. É verdade, né, viu? Amanhã sim. E vamos embora. Piscando. Ó, E vamos revistar as linhas, meu Simprão. Vamos... Tá biscando, Vilma? tem. Já tá Olha só, meus aí. companheiros. Vilma disse que tem, ó. Vamos ver. Ó, Olha aí, ó. E deu resultado, né, Vilma? O que é isso? Uma tabarana, viu? é Olha só, meu Simprão, uma tabarana. Vai, essa aí é graúda. É aquela mesmo que o Simprão pegou nos vídeos anteriores, né, Vilma? Quem não viu, meu Simprão, passa nos vídeos anteriores aí, ó. Sem ser o último vídeo, o penúltimo. O Simprão pegou um monte de tabarana dessas daqui. Só que essa aqui é gigante, viu, hein? Bah... Nós pegamos duas ali em cima, meus companheiros. Eu não gravei e deixei pra gravar essa daqui pra vocês agora, ó. Vou mostrar depois as outras que a gente pegou ali. Pegamos com isca de peixe essas aí, né, viu? Isca de lambari. De lambarizinho. Pegamos 2 lambarizinhos de tarde ali. E chamemos na isca, né, viu? Olha só. Olha aí, ó. Olha aí, coisa linda, ó. E os olivos. Essa aí foi pra encerrar a noite, né, viu? Vamos deixar armado aqui. Se a causa pegar mais, nós voltemos. Agora vamos jantar lá, né, viu? Vou mostrar pro Simprão ali agora as duas que a gente pegou antes, né, viu? Esse lobisomem, né? Bota aí. Pega as outras duas ali, viu? Vou mostrar pra eles. Olha aí, meus companheiros. Vai da tabarana. Bonita, bonita mesmo, meu Simprão. Olha aí. Mostra aí. Aí. Olha aí, meus companheiros. Ó, e já garantimos frito, né? E vai sair mais amanhã de dia, eu acho. Viu? E vamos embora, meu Simprão. É isso daí. Parece que tem uma que até tá meio comida no rabo ali, ó, pela... Tá sim. Olha aí, ó, meu Simprão. Alguma piranha comeu ela. As palometas, né, viu? Então vamos embora, meu Simprão. Vamos jantar lá. E vamos dormir que amanhã é outro dia. Aqui é. Aí, ó, já deu frito, né, viu? E vamos lá. Então vamos comer então, meu Simprão. Graças a Deus deu um peixinho na linha, né, viu? Garantindo nosso frito. Nós vamos pegar mais, vamos ficar uns 4 dias, né, viu? Mas vamos pegar com certeza. Como é que ficou esse carreteiro, viu? Esse arroz com salchão aí? Bom demais, né? Mas só enquanto a gente for revistar ainda, achei que ia estar seco, meus amigos, mas não. Olha só o detalhezinho, que maravilha que ficou. Tá servindo para o Simprão que vai estar servindo aqui. Tá botando pro Boris para esfriar também ali. Porque o Boris tá com fome também, né, Boris? Comeu outra ração, mas vai comer. Um carreteiro também. Olha só. Só com temperinho natural, ó, tomate, cebola, pimentão, alho. Que maravilha, vai sobrar pro café amanhã, né, viu? Comer com ovo frito. Então vamos embora, meus companheiros. Vamos jantar, vamos deitar, porque amanhã é outro dia, né, viu? Pegar os vitela amanhã. Um pouquinho pro lobisomem aqui também, né, meu filho? Esse boi vai comer então, ó, carreteirinho. E só tem que esperar esfriar, meu companheiro. Aí, ó. Tá na mão o teu carreteiro aí, meu filho. Só tem que esperar esfriar agora. E tá quente. Valeu, meu Simprão. Amanhã a gente tá de volta. Acompanhe nós, né? E amanhã de manhã eu acho que a gente vai estar encerrando a primeira parte do vídeo, meu. E aí continua. A jornada continua, a pescaria continua, que nós vamos ficar 4 dias, meu. Vamos tentar fazer pelo menos uns 2 vídeos. Né? Uns 2 a 3. Porque o Simprão não sabe quanto é que vai ter de carga de bateria ali, né? Mas quando tiver carga, vamos estar fazendo vídeo pra vocês de conteúdo. Acompanhe nós. E vamos embora. No colo dela eu sobrevivi, filho da
Na terra fruto sertanejo, brotei menino e aqui cresci. Junto à poeira aqui deste chão, os fragmentos do meu coração estão grudados e não vão sair.